Fala, minha rapaziada, como é que estão vocês? Estão tranquilos? Hoje nesse vídeo nós vamos falar sobre o novo DVD de Tairone, mais pro lado do sertanejo. E será que essa pode ser uma suposta ida do cantor para o gênero? Nós vamos falar mais um pouco sobre isso logo após a vinheta, que quem fala é Emerson. Você está no canal Emerson Isley, roda a vinheta e vamos ao vídeo. Rapaziada, nesse vídeo de áudio eu vou pedir pra você que tá chegando aqui agora no canal, primeiramente seja bem-vindo. Não se esqueça de se inscrever no nosso canal, ativar o sininho de notificações e deixar o seu like para você se lembrar toda vez que eu postar vídeo novo aqui no canal. Rapaziada, quase todos os dias está tendo vídeo novo aqui, então para você não perder nada é só se inscrever no nosso canal e ativar o sininho de notificações. Lembrando a todos vocês que recentemente eu trouxe um vídeo do policial militar que foi bastante famoso na Bahia, logo após ele estar cantando lá no Brasil. Esse vídeo viralizou bastante. Eu vou deixar aqui em cima no card para você passar lá e poder dar uma conferida, porque vale muito a pena. Rapaziada, recentemente Tairone gravou seu novo DVD ao vivo em Goiânia. E para a grande surpresa de vários fãs, esse novo DVD contou com diversas participações, porém só de cantores sertanejo e um cantor em especial, que é Léo Santana, como nós sabemos, de pagode baiano. Daí veio a grande dúvida na cabeça das pessoas: esse novo DVD de Tairone pode ser um divisor para ele ir para o sertanejo? Recentemente eu já trouxe um vídeo aqui no canal falando sobre isso, o que eu achava desses novos projetos que Tairone vem lançando nos últimos tempos, que na minha concepção, sim, ele pode estar indo aí pro lado sertanejo, pode estar seguindo aí um rumo de Thierry, aquela sofrência mais pro lado sertanejo, mas não deixando o seu público anterior. Ele pode ser que nós vamos ver aí um Tairone tipo Thierry, um Tairone tipo Simone e Simaria. Pode ser assim, ele vai mesclar os dois, o Arrocha e o sertanejo, ou seja, a sofrência, e não deixando o público do Arrocha que ele já conquistou. Porque querendo ou não, para você conquistar um novo público é muito difícil. Então, nenhum cantor ia cair nessa bestagem de largar o seu público que ele já tem para ir conquistar outro público. Como vocês sabem, o mercado sertanejo, ele é muito difícil. Querendo ou não, o mercado sertanejo, ele só prevalece os grandes. No Arrocha, na Rochadeira, no Forró, sempre tem novos cantores surgindo. E no mercado sertanejo, nós sabemos aí que já tem vários tempos aí que Gustavo Lima, Marília Mendonça, esses cantores vêm se mantendo no topo. Então, para um novo cantor entrar lá e fazer sucesso é muito difícil. Nós podemos considerar um Tairone, como eu falei anteriormente, como Thierry, Simone Simaria, Léo Magalhães, Pablo, porque querendo ou não, algumas pessoas lá fora conhecem Pablo como uma sofrência, como o Brega, como a Rocha. Eu mesmo falo a Rocha, mas várias pessoas conhecem como o Brega. Mas enfim, eu vou ler o post que Tairone deixou lá no seu Instagram, né, para posteriormente também nós falarmos mais um pouco sobre esse assunto, porque tá assim, Tairone tá muito feliz com essa nova fase da carreira dele. E assim, rapaziada, se o cara acha que isso vai fazer diferença, ele tem que fazer sim. Tô tão feliz que ainda não consegui dormir. Vocês acreditam? Ontem gravamos o audiovisual na dose certa. Mas um projeto que com certeza ficará marcado na minha carreira. Gratidão, que aqui é as participações que ele tem nesse DVD, que é Marília Mendonça, Gustavo Mioto, Lauana Prado e Léo Santana, por fazerem parte desse momento. Obrigado também a minha equipe, Salvador Produções, e a minha gravadora, Umu Music Brasil, por acreditar e conduzir tudo da melhor forma. Obrigado, senhor. Repertório top demais, vem pipoco por aí. Em questão de repertório, rapaziada, sem sombra de dúvidas, Tairone sempre ele acerta. Recentemente eu fiz uma live lá com o Jorginho Lino lá no YouTube, até eu trouxe esse vídeo aqui no canal falando sobre Coyote. Eu deixei a parte dessa entrevista que eu vou deixar aqui em cima no card também. E Jorginho Lino falou justamente isso, cara, que na concepção dele, técnica vocal, Tairone era um dos melhores cantores de Arrocha. Eu falei pra ele, não, eu disse com poder, falei que era Pablo e tal, mas a sua concepção, em questão de repertório, técnica vocal, pra você, qual é o melhor? Sei que se não há disputa na para você, qual é o melhor, Pablo ou Tairone? Mas enfim, deixa aqui nos comentários, pois o seu comentário, ele é muito importante. Aí, rapaziada, eu vou dar minha opinião sobre esse caso. O que eu acho desse novo DVD de Tairone é mais levado pro lado sertanejo. Aí, mas como você sabe que o DVD vai ser pro lado sertanejo, sendo que você nem ouviu o DVD ainda, nem ouviu as músicas e tal? Então, rapaziada, lá no canal Renato Sertanejeiro, que é o canal sertanejo, ele fez um vlog lá no DVD e mostrou algumas músicas. Seria muito bom se vocês fossem lá, desse aquela conferida, porque vale muito a pena. Porque, rapaziada, eu sei que esse DVD de Tairone é mais voltado pro sertanejo, porque o produtor desse DVD foi Blender Mike, ou seja, Blender, ele é mais voltado pro lado sertanejo, como artista como Marília Mendonça e vários outros cantores por aí. Daí vem a
grande questão. Querendo ou não, Marília Mendonça, ela canta sertanejo. Gustavo Mioto, sertanejo também. Lauana Prado, sertanejo. E só um cantor de pagode baiano, que é Léo Santana. Cara, não tem como falar mais nada, né? Que tá mais que nítido que esse DVD vai ser assim, um DVD mais voltado pro lado sertanejo. Mas aí, Emerson, Tairone fez certo ou ele fez errado? Cara, na minha concepção, um DVD desse aqui, cara, qualquer um cantor iria gravar, velho. Porque, ó, só a participação de Marília Mendonça, uma das maiores artistas do Brasil, cara, na atualidade. Aí vem com Gustavo Mioto, o cara também tá estouradíssimo aí em vários lugares do Brasil, praticamente todo o Brasil, porque todo o Brasil conhece Gustavo Mioto. Daí também vem Lauana Prado também, que canta pra caramba, sucesso sertanejo também. E daí vem Léo Santana, cantor baiano, que faz muito e muito sucesso também em todo o Brasil. Eu acredito que quando o Tairone foi fazer esse DVD, ele pensou inúmeras coisas assim. Cara, como é que eu vou fazer esse DVD pra eu gravar esse DVD pro lado sertanejo e não esquecer o meu público, que é o Arrocha, a galera da Sofrência, a galera da Bahia e do Nordeste. Então, cara, essa música de Léo Santana aqui pode ser que seja uma música pro lado do Arrocha, com o pagode baiano. Daí vem as músicas com Marília Mendonça, que vai ser um sertanejo, com certeza, com Gustavo Mioto também. Vai ser aquela sofrência, porque querendo ou não, você pode olhar que o Arrocha, o sertanejo, tem assim uma grande diferença do sertanejo universitário, porque o Arrocha é mais, eu acredito que seja mais elevado, o sertanejo seja mais lento um pouco. Então, querendo ou não, essas músicas aqui vai ser aquela música lenta, tá, um sertanejo, como eu falei anteriormente. Não, ó. Com participação de Marília Mendonça, Gustavo Mioto, Lauana Prado, com certeza esse DVD aí vai ser o DVD no sertanejo e vai ser uma divisora aí na carreira de Tairone, cara. Porque Tairone também é um cara que canta muito e, querendo ou não, ele não vai perder o seu público. O público da Bahia e do Nordeste ele já conheceu. Agora ele tá querendo alcançar novos patamares. Querendo ou não, eu acho assim que todo mundo, cara, todo mundo tem uma inspiração, todo mundo tem alguém que se inspira. Com certeza, Tairone, vários outros cantores da Bahia veem assim, Thierry, por exemplo. Thierry tá ganhando o Brasil com o quê? Com a sofrência, ou a rocha misturada com o sertanejo. Querendo ou não, os mercados hoje eles estão muito parecidos, cara. Então, assim, ele vê Thierry, lançou música, gravou um super DVD, um puta de um DVD lá em Goiânia, com participação de Marília Mendonça, Léo Chaves e vários outros, cara. Então, assim, Thierry estourou praticamente todo o Brasil, em todo o Brasil, porque o mercado do Nordeste, querendo ou não, ele não era sucesso, mas ele já era bastante conhecido. Então, quando ele estourou no Nordeste, foi rápido. De 2-3 meses, ele ganhou o Nordeste. E posteriormente, depois de 5-6 meses, ele foi lá e ganhou o sertanejo. Então, se você ganhou no Nordeste e ganhou o lado sertanejo, da música sertaneja, você ganhou o Brasil. Eu acho que, querendo ou não, Tairone também quer ir nessa hype aí de ganhar o Brasil, porque talento ele tem, e conhecimento em todo o Nordeste também ele tem. E, querendo ou não, quando a música é sucesso no Nordeste, ela consegue chegar em outros lugares maiores ainda, cara. Então, assim, na minha concepção, Tairone, ele fez certo sim de gravar esse DVD. Eu acho que ele não pode fazer certo é esquecer o público antigo que ele teve, o público do Arrocha, o público do Nordeste que sempre abraçou ele. E na minha concepção, sem sombra de dúvidas aí, Tairone, ele não vai deixar o público nordestino, o público baiano. Mas enfim, na sua concepção, você acha que Tairone fez certo em gravar esse DVD pro lado do sertanejo ou não? Deixe aqui nos comentários, pois o seu comentário ele é muito importante. Gente, muito obrigado mesmo você nos assistir até aqui. Se você gostou, é só me seguir lá no meu Instagram, que é @emersonisley. Lá eu postei essa notícia em primeira mão. Quem me segue lá já tinha visto isto antes. Muito obrigado mesmo e eu espero vocês no próximo. Tamo junto.